Caramba, você! Você pensou... Então agora ela enviou alguém. E alguém que nem é durante um tempo. Alguns mineradores. Eu reconheço que você tem muita coragem. Mas não estamos falando de um punhado de definhados, e sim de uma maldita mina inteira. Se entrar lá e achar alguém, tire de lá o mais rápido possível. Achei que nunca mais ia sair daqui. Obrigada.
todos são definhados! Escondam-me fora daqui! Revidar. Eu tô fugindo por causa disso. Thank you.